e já não vence. A batalha é pra inteligente. Nesse mundo problemático, um arqueiro persistente. Nasci pra ser the best e o meu people não traduz. Bué cansado, mas não paro, bro, carrego a minha cruz. A bênção vem de cima, quanto mais a velha reza. Mas isso é reforçado com raça ou pra pop e teu na mesa. Família grande, eu já sou cota e mato pelos putos. Morro pela cota e antes disso eu tô a mostrar os frutos. Música é minha vida, eu não preciso de opiniões. Eu sei que o Mauro gosta, enquanto isso faz-se fronge. Com ou sem caneta eu já não paro de cuspir. Sou indigesto, ninguém come, quem te dera me engolir. What's up, família, what's up? Saudações ao período do dia. Daqui fala o vosso boy, o vosso homie, Eduana Exclusivo. Essa é a reabertura da liga face to face, estilo A, eu mando no teu black. Hoje teremos uma batalha super, super forte. Mas antes vou apresentar os jurados. Será de forma breve. Nós temos aqui o Hacker MC como um dos jurados. E aí, pessoal, está-se bem? Hacker MC na casa. No meu, nós temos o Nigga Dallas. E aí, Dallas MC na casa. E para terminar, o nosso Nigga Black. E aí, é nós. Obrigado por terem vindo. Dando sequência, eu tenho aqui dois MCs, dois gladiadores, que já nos conhecemos muito bem. Ao meu lado esquerdo, tem o Nigga Naldo, a.k.a. o Sobrenatural. Guardou, Naldo? Yeah, tudo fine. Antes de tudo, gostei só de corrigir. Não sou nada, sou sobrenatural mesmo. Ele é só sobrenatural. Esquece o Naldo, nigga. Ele é só sobrenatural. Do meu lado direito, tem alguém que é o Liu Jaga. Guardou, Liu. Primeiramente, agradecer ao primeiro secretário do MPLA, Bento Bento, pelo apoio que tem dado, a não sei quem que eu nunca vi. Segundamente, agradecer a todo o pessoal que está aqui presente, que segue a liga. E esse mambo, yeah? Liu Jaga. Já agora vos convidar a subscrever na nossa página, é página não, no nosso canal do YouTube, que é Face to Face _ Superliga. E nos seguir também no Facebook, Face to Face. Podem contactar a Eduana Exclusivo no Facebook, Gomes Kiano no Facebook, ou então o Absinto no Facebook. Então aqui é a minha moeda. Qual é a vossa preferência? Número ou insígnia? Quer escolher? Prioridade das damas. Ah, as damas. Uau, Rainha Isabel nessa merda. Número. Ele quer o número, fica com a insígnia. Let's go. Isso é uma insígnia. Nesse caso, Liu Jaga vai começar. A sério? Vou escolher o número, boy. Sobrenatural. Sobrenatural? Sim. Tá bem, sobrenatural. Manda pra dar só você, hein? Gomes. Preparamos aí com o time. Vamos a isso, vamos a isso. São 2 minutos no primeiro round, 2,5 no segundo round e 3 minutos no último round. Então, Sobrenatural, por favor, o mic é teu. Mato, nigga! Yo, disseste segundamente feriste as nossas intenções. Isso não existe. Essa tua roupa do MPLA no YouTube vai baixar as nossas visualizações. Yo, cometeste uma grande infantilidade ao aceitar escusar o meu caminho. Vou te deixar decapitado no teu óbito, vão colar fotografia do teu vizinho. És um cono assintomático, quem tem essa informação, CEO? Essas coisas brancas na tua cabeça não são caspas, são chifres em pó. Vou te assassinar de uma forma satânica que você não imagina. Se não sabia sobre quem roubei a muralha do inferno, por isso que soube da vida essa sardinha. Liu Jagas, é assim que se denominas, mas és um grande fraco estático. Diz de ser um homem completo, mas nas tuas próprias bolas dominas. És um baco, seu corno assintomático. Para de fazer confusão quando fazes juízo de uma simples palavra. Quando te mandaram cultivar o hábito pela leitura, não estavam te falar que tens que levar os dois na lavra. Yo, para de se considerar baleia na face to face, aprenda a nadar mais. A antiguidade pode ser um posto, mas acredita que comigo você leva a chapada. Você quer andar mais do veterano Gomes, que ano é que esse cão dá uma temporada? É o assassino satânico. Xiii, você quem? Yo, eu carrego tanta maldade que até mesmo Satanás espanto. Quando engravidei minha primeira namorada com o seu Espírito Santo. Eu carrego tanta maldade que até com a minha mãe já não estou a se falar. Sempre que me vê um emoji a rir, no meu telefone chega a chorar. Eu não sou uma pessoa puta, eu estou até a confessar. Eu vou amaldiçoar a tua vida. Sempre que tentares foder, a tua namorada vais começar a se cagar. Porque são dois sobrenaturais, querida, mas que eu te falar. Mas, yo!
Yo, eu vou amanhecer a tua vida, acredita no que estou a te falar. Sempre que tentares foder a tua namorada, vais começar a se cagar. Porque são Deus das barras, puto, estou a te confessar. Mesmo quando a chuva cai na minha casa, eu lhe mando levantar. Lixadoso, caralho, porra. Isso não, na tua cara eu posso falar. Se não sabia, se eu meter a tua mãe na cadeia por ter feito bolos com as minhas formas de rimar. As coisas que fazem na batalha, vez penso que eu sofro de psicopatismo. Mesmo meu irmão que não toda a espera, ele escrevi numa prova de atletismo. É cheio. Pô, sou pesado, juro, sou pesado. Yo! É triste! Bateu! Nigga tem falha, nigga tem barras! Nigga tem barras! Nigga tem barras! Bro, atenta aos meus sinais, eu falo com sinais! O nigga tem barras, mas a liga tem regras! São 2 minutos no primeiro round! Liu Jago, tens a tua oportunidade, meu nigga, tens a tua chance! De rebater esse mambo. Então, por favor, mata o nigga. Liu Jaga. Oportunidades, Eduardo, eu tenho bué. Eu tenho muito choice. Ou não viste que sexta-feira eu tava na palanca até ver com uma mulata gostosa chamada Joyce? E o que esse nigga acabou de rimar, sinceramente, o people não tava a agradar. Disseste que eu tenho hábito de não tenho hábito de cultivar leitura, por isso é que eu fui na Lavra. Eu fui lá com a mostra para fumar. E o people já deu conta que nessa merda de rompimento. Eu e você, nigga, não se compara. Filho do Zoal, eu vou fazer freestyle e falou, che, para. E esse mambo que eu tô a te falar, motherfucker, tá saindo agora do meu brain. É uma cena da rima. Por culpa dessa governação que existe em Angola, tem tanto lixo nessa porcaria de liga. Olha só a Joana Lima. É a culpada dessa merda que tá acontecendo aqui nesse mambo. Você viu na primeira batalha que aconteceu, grande merda, porque eu sou o melhor ganhador desse mambo. Batalha contra mim, na Palanca TV. Gomes avisou. Escreveste bué, não dormiste. Até ajuda nos teus amigos pediste. Mas como o Lu já ganhou mais fudido, lá na TV me fugiste. Chegaste tarde, não acordas cedo. Desde o primeiro momento que disseram que ias batalhar comigo, tu já tinhas medo. Ouvi o teu rompimento, não tem rima, não tem skill, não tem flow. A turma de 5 anos já é puta, lhe arrastam com nonô. E esse mambo, você sabe que isso é face to face, o Lu Jaga vai mais além. O cão da tua casa só come osso, mas lá ele é o Wiki come bem. Esse mambo é complicado, Lu Jaga é da Vila de Viana, mas eu vou te dar o rocha como prenda. A tua dama é tão pobre que até a cueca é de renda. Esse mambo que eu tô a te falar é muito complicado, não vais conseguir entender. Mas como Lu Jaga é street nigga, vou conseguir te escrever. Hip hop tá na minha, tá no meu sangue, hip hop tá na minha pele. A diferença entre o Gomes Kiano e o disjuntor é que o disjuntor faz gladiadores para RPL. E o Gomes Kiano faz gladiador para competir com ele. Bateu. Esse foi o segundo round do Liu Jaga. Vamos passar para o sobrenatural. Tens 2 minutos e meio. Por favor, mata o nigga. Yo, eu não apareci na Balanca TV, espero que isso seja compreensível. Mas vocês me viram bem, fiz papel lado invisível. Yo, vou bloquear a tua mente com sinais matemáticos. Let's get it? Yo, vou bloquear a tua mente com sinais matemáticos, te colocando numa prisão de ventre dentro da minha escada de sinais. Tens uma burrice personalizada. Eu desconfio que esse crime seja o processo das tuas faculdades mentais. Yo! Fuck! Let's go! Sou um gênio fantasmagórico de barra surpreendente, mas é um gajo que te arrasta. Te levo no Boda Celestial para ver Jesus Cristo e Maria dançar em canastra. Fuck! Let's go! Yo! Minha vida! Porra! Vambora! Yo! Bora. Ih, fuck! Go! So, bateu! Aplaudo, liga, por favor! Temos
para aproveitar, vamos passar para Liu Jago. Liu Jago, esse é o teu segundo round. Tens 2 minutos e meio. Então, por favor, mate o nigga. Liu Jaga. Voltei de novo nessa cena, motherfucker, só pra matar. Tens bué de branca sobrenatural, Pablo Escobar. Rompimento roda do diabo versus aquela liga não aconteceu. Fuck o decreto presidencial. Não viu o Magrelhão a brincar com o Jocal. Não viu Rony 47 a mostrar que no Pacho Lanero que na roda do diabo só tem buçal. E o que é que me dói mais o coração? É que não vi aquela poetisa aqui a mostrar o spoken word, a Joyce Zau. E você já tá consciente que o Liu Jaga é fixe? O people pensa que eu sou do canal Panda. Você só vai ser melhor do que eu quando o C4 Pedro cantar com o Duro ou Norberto Garcia for mais inteligente que o Raul Danda. E o people sabe que pensa que eu sou do Islam, porque um gajo só sobe, sobe. Tô bem fumado, sou de cabinda não. Gomes é de lá, mas eu também já fumei maiombe. Não tá se entendendo esse mambo? Um gajo aqui vai te explicar que eu sou o verdadeiro MC. As raízes dos meus problemas, eu simplifiquei com os poentes, ui. Não tá se entendendo aquilo que eu tô a falar? Matemática universal. Eu tô a te romper e tô a te matar. Freestyle de momento e eu tô a fazer esse mambo, tu és um instrumental. E esse mambo é de momento, e ainda bem que tem registro. Mudei o rompimento em Angola. Primeiro wiki, ganha wiki, escreveu com mambo que não tava escrito. Porra! Tô a ver o beijo que eu tô a dar nessa merda de liga. Era seguidor da Rap Cuia, hoje em dia o Lucão já me liga. Apareço na televisão graças ao Gomes Kiano. Falaste aquela rima na Inquiano, a roubar a rima do Rei Princesa, é assim que eles fazem frente a esse mano. Rei Princesa já deu essa dica e você sabe que você já ouviu. Vou te mandar pra mulher que te deu a luz, vai pra puta que te pariu. E o people sabe que nessa merda o Liu Jaga é mais inteligente. Comete pecado sem medo de ir no inferno, porque de onde eu venho, que é a cola da minha mãe, é mais quente. Porra! Esse nigga não tá muito sério, eu vou ter que te explicar. Porque o Liu Jaga aqui nesse mama aqui só já tá te complicar. A tua dama é muito rodada. Aquilo parece um círculo. E eu nem tô a falar dos ângulos. Você podia ser burra ao quadrado, mas vou cortar um lado para ficar burra ao triângulo. Tua capacidade lírica não tens, nega, tu não tens skill. Esse teu tênis é do mundinho, esse tênis é de 2000. Bateu, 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 bateu. Aplaudo, nega, por favor. O segundo round do Jago. Sobrenatural World 2, are you ready? Are you ready, nigga? Vamos bazar? Let's get it, man. Bom. Tens 3 minutos. Não dá pra fazer aquele round. Você tá livre, mano. Tens 3 minutos apenas. És livre, é? Já se quiseres vazar mais. Yeah. Thanks. Então, por favor, mate o nigga. Yo, é assim. As pessoas só dizem que roubar é feio porque todos os gatunos têm certa aparência, isso é verdade. Não tens dor nem flor como rapper, estás a bater na rocha, estás a bater no estado de calamidade. Yo, já perdeste essa batalha, não está-se pelo tom da tua voz. Só que você dorme no chão, senão diria que estás em eleições. Cosmos líricos, pensamentos poéticos, Satanás me veja como maldição. Vou te obrigar a comprar iPhone e fazer sumo com a maçã e outros frutos da tua imaginação. És o... Xiii! Carrega estando lixo na cabeça, por isso que com 17 anos que tens, tens uma aparência de velho. És um jovem azarado, porque sempre que te atropelam na estrada, os polícias te obrigam a pagar multa por seres do carro alheio. Seja bem-vindo nesse massacre, volta a fazer esse puto obcecado pelo sofrimento. Eu paguei 150 mil quadras nunca antes pra bater um puto que me devia 200. Não preciso de ajuda a alguém numa batalha, consigo te partir ao meio. A partir das podem esquecer o Jago, você não me roubar, porque roubar é feio. Yo, sou muito melhor do que esse cão na adenda, só se mentirem. Se não sabia, sabe quem deu a queda para as xuxas já também caírem. Shit. Fuck.
Let's go, let's go! Yo, yo, yo! Matas apenas na teoria, na prática nada consegues demonstrar. Tudo o que sabemos é que tens três filhos, vives na casa dos teus pais, não estudas nem trabalhas. O teu esqueleto é que está a te sustentar. Nem que todos os gradores dessa liga te escrevessem para uma batalha contra mim, nunca ias conseguir me convencer. Mando barras pesadas com garras tipo a tigra, é canocado e nunca conseguiu me convencer. Yo! Tens uma burrice hereditária, por isso é que mesmo nos estudos com a TJ toda a tua família reprova. Já que não escovaste bem os dentes, vou te levar no mundo dos mortos para ver se o Sérgio Lútero rescova. Yo, yo, yo! Fuck! Let's go! Let's go, let's go, let's go! Yo, yo! Yo, porque eu sou um gênio psicopata, acredita? Podem tomar nota. Se eu descobrir que a tua irmã morreu virgem, não vou perder tempo. Vou lá no cemitério e vou lhe fazer minete mesmo ela morta. Yo, yo, yo. Yo, eu é quem protagonizei o massacre na Baixa de Caçães. Tens dúvida, pergunta então, eu vou quem sou. Mesmo a katana que está na bandeira da República da Angola é minha. Foi Agostinho Neto que me emprestou. Sempre que se consideras forte nas batalhas, acredita que só me faz dar risadas. Porque todos dessa liga são figura pública. Você é o único que é figura privada. O que estou a fazer contigo hoje nesse beiro não se chama rompimento, se chama educação. Mas você se bem, mas não sente vergonha. Até a chuva se forma, mas você não. Não, yo, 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 não, yo, não, yo. Não tens lírica na barra do Kikim, mas não comove. Yo! Não tens lírica na barra do Kikim, mas não comove. Se Angola fosse um país sério, você será usado para testar a vacina de Covid-19. Yo! Sou esse meu lírico, um gajo super pesado até na fotografia. Se tornaste o principal rei da punheta porque usaste todos os dados do teu bilhete para baixar pornografia. Assassino satanicamente, às vezes tenho que usar um pouco do meu lado de psicopatia. Se eu vencer essa batalha, vou vos mostrar a vida do Espírito Santo a engravidar a Ave Maria. Tentaste me convencer nessa batalha, vai ver só o que eu vou te fazer. Se você me vencer, vamos chefe do teu pai, a tua mãe se foder. Yo! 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 Fuck! Ei! Liu Chagas! Liu Chagas! Let's go, let's go! Você não dá medo a ninguém nessa batalha, isso te medo consciente. Misa bem pelar. Calça um pouco embranquiçada. Falar de roupa embranquiçada de um nigga como você nessa liga será indivíduo. Essa tem roupa embranquiçada, pode acreditar? Vamos baixar a qualidade dos vídeos. Tênis gato. Yo, mandaste várias barras, mas nenhuma me atingiu de uma forma certeira. Se não sabia, você que abrir a porta para o teu pai entrar no mundo da bebedeira. Corre, corre. Bateu, aplauda nega, por favor. O nega tá on fire. Mas vamos ouvir o último round do nega Liu Jaga. Ou seja, também que ele tem muitas barras. Então Liu Jaga, 3 minutos e meio. Por favor, mate o nega. Liu Jaga. Yo, primeiramente, quem não gosta do MPLA faça barulho. Liu Jaga, eu espero que tenhas entendido muito bem esse nome. A Xuxa da minha mãe caiu, mas quando eu ganhei a liga e receber os 300 mil do Liu Gomes, vou comprar um silicone. E você disse que eu não bato na roxa, nega, estás a sonhar. Se o rompimento é aqui no roxa, é aquela mulher bonita que já ficou minha fã. Oh. Acho que tu estás a delirar. Liga, tu estás a tentar romper comigo, diga, tu não tens perfil. Tu és um rapper militar, nunca civil. Um ícone como tu, muito burro, não consegue aprender. Esse é o tipo general Ana, depois dessa barra vai querer me prender. Eu acho que eu estou a ser muito elevado da elevação e o pico nunca tentar entender. Mas aquilo que eu estou a te explicar é algo muito sério que você nunca vai perceber. Sobrenatural, esse mambo aqui não é sério, ninguém se é brincadeira. Estás distante, nego. Vives no calema 2 porque da tua vida são muita poeira. Eu não consigo entender aquilo que tu estavas a afirmar, vejo escondido depois de 30, mas depois tem a coisa branca, estavas a conseguir falar. Ninguém é complicado aquilo que eu estou a te explicar. És do Pedro? Não, és Porto, mas vou te meter na chave. Hoje eu sou andar do esporte. Algo que você quer conseguir perceber.
tu já está muito à frente do movimento, amiga, tu não estás a conseguir entender. Eu estou muito acima de você, eu estou muito fly. Para quem assiste boneco, eu sou da cara. Quem me morde, cai. Os mais intelectuais vão entender a minha mensagem, porque mensagem positiva não é para todos. Você sabe modo indicativo, condicional, imperativo. Eu estou a te foder com todos os modos. Esse mamu, tu sabes que aqui é um mistério. E o Rio já acabou de pegar esse mamu e vai te meter no cemitério. E tudo que eu vou falar agora, nega, juro, vai te causar dor. A tua pilha só fica embaixo, na matemática andar me dizem que é o denominador. E para falar denominador, pode eu romper fração de segundo. Porque eu estou em cima, você desce mais. Deus, nosso mundo. Esse mambo aqui é muito verdadeiro. Nem a merda que tu estavas aqui a tentar fazer. Face to face, só tá ganhando-me por causa do Liu Jaca. Prazer em me reconhecer. Tudo que o Gomes Cano fez na minha vida, você nunca vai perceber. Mas vai me abandonar por causa do rap, mas graças à liga de rompimento, hoje já consigo chegar na banda com o meu papá beber. Porque a bebedeira é algo comum. Zé Du, muito obrigado por tudo que você nos deste. E essa batalha, liga, estás consciente, liga, que tu já perdeste. E o meu mambo é comida da rua, fast food. O people pensa que é para a cuca. É homenagem ao diretor desse gajo que morreu. Todo mundo aqui vai beber cuca. Não entendeste esse mambo? Porque agora embaixo da língua te dá soco, soco. Falaste aquele trocadilho de rescabra, mas foi eu que vou te dar o troco. Bateu, toda a língua, por favor. Subscrever no nosso canal do YouTube Face to Face _ Superliga, nossa página no Facebook Face to Face, minha página pessoal Eduardo Exclusivo Freaky Boys Gomes Kiano e Absinthe. Agora vamos ao corpo do jurado, por favor. Vocês têm a dura missão, vocês têm a responsabilidade de atribuir a vitória a quem mereceu. Eu vou começar com o Monica Black, por favor, qual é a tua apreciação? Eu vou pedir. Então tá bem, Black, aceita? Então Dallas, por favor. Queria me livrar desse problema, até para depois futuramente deixar de passar a usar o MC. Eu analisei os bons do Sobrenatural e do Rio Jaga. O Sobrenatural convenceu-me no primeiro round. Segundo round, no último round, acho que até muitos dois gols eu não vou fazer confusão, creio que é o primeiro ou o segundo, até com uma branca. Teria um declínio nesse round em tema branca, mas os dois rounds, os dois a seguir, o nível conseguiu convencer bastante, ainda teve um player, ainda teve muito top. E em comparação ao Liu Jaga, o Liu Jaga é a suposto. Eu percebo muito bem o argumento, mas eu acho que quando se conserva essa cena de movimento, eu conheço quando é que um MC consegue esforçar-se, quando é que um MC é preguiçoso e tal. E eu penso que o Liu Jaga esforçou-se muito, era suposto que o Jaga tem brancas em dois pontos. Mas mesmo assim eu tenho uma capacidade de improviso que realmente conseguiu me colocar a nível do Jaco. Mas teve dois rounds com a capacidade de improvisar, teve dois rounds com criatividade ao momento, e mesmo assim sempre um jogador teve aquela dinâmica que tinha ao momento. Não conseguiu apresentar nenhuma branca. Eu vou lhe colocar a nível do Sobrenatural, do Progresso Bond. E eu coloco o meu voto nulo, eu dou um empate com os dois, só por esse ponto que eu utilizei. Eu quero deixar a responsabilidade com o Black e o Hacker para frente. Olá, olá. Olá, olá. Olá, olá. Olá, olá. Olá, olá.
desligar o microfone? Não, não vou. Então, ele tem paz, então vamos lá. Raga, por favor. Tens a batata quente, mano. Mais uma vez, saudações. Dizer o seguinte, a batalha, sabendo que é uma batalha de abertura, temos a responsabilidade de trazer, não só para as pessoas que nos acompanham, mas também para nós mesmos, o prazer de trazer aquilo que nós preparamos durante aquela época que estávamos fechados em casa, preparar não só para um indivíduo, mas para qualquer um nigga que vai apresentar-se diante de mim. A batalha não foi das melhores. Eu esperei muito dos dois, porque tanto que eu consegui ver nas redes sociais e quanto que eu consegui ver aqui, pareceu que os dois queriam carinhar isso, e para quem é tão rabugento, conforme vamos já falar agora no rap, vamos dar muita volta, o rapper é rabugento por natureza, eu sou melhor do que tu e pronto, e não apresentaram esses requisitos. O Sobrenatural a princípio mostrou, e pela sua dicção mostrou um conteúdo até certo ponto duro, mas infelizmente não conseguiu até certo ponto não conseguiu mostrar sem as brancas. Infelizmente em Angola, a batalha, as brancas são métodos cruciais e cobram muito. O Liu Jaga errou num outro ponto, querer responder às linhas e às brancas do seu adversário. E aquilo lhe custou um tanto quanto muito, não é pouco, é muito. Mas, querendo ou não, esse é o meu voto como júri e o meu voto vai para o Liu Jaga. Muito okay? Bem. O Jaga está em vantagem. Por favor, volta só a usar a máscara, Dallas e o Hacker. Black, what are you doing, my nigga? Ok, pessoal. Agora sim, finalmente. Aqui estamos, numa batalha complicada. Bem dito, bem falado. Eu gosto de discernir as coisas assim, né? Tipo, é você, é você. Curti o primeiro cenário, mas vou simplificar aqui algo, vou detalhar. Curti os três rondos, mas assim. Curti o Liu, curti o Sobrenatural. De facto, o Liu me convenceu no primeiro rondo, porque o Natural desistiu, deu. Mas conseguiu superar nos dois rondos. E praticamente aquilo, o Liu improvisou. Eu tenho que detalhar esse mal. Improvisou muito. Espero que próximas batalhas não traga improviso, porque temos jurado, temos pessoal na plateia, e aquilo que nós sentimos de corpo e alma, a entrega e a dedicação. Ele esteve bem, correspondeu, mas só que a correspondência foi mesmo pelo improviso. Dou o meu voto diretamente para o Sobrenatural. Estamos a bem parte, vamos curtir. A batalha estava tão competitiva que os jurados decidiram o empate. Mas como não pode acontecer empate, temos que desempatar. Então decidimos dar cada um minuto para os MCs e vamos novamente girar a moeda. Vou perguntar mais uma vez. Número ou insígnia? Quer escolher? Número. Número. Completas com insígnia? Yeah, let's go. Se é o número. Esqueça, sabe quem perguntou? Não é para quem pediu o número. Número. Vai começar. Então, Lujara, tens apenas um minuto. Por favor, desempata isso e mata o nigga. Lujara! Durante o teu rompimento, tiveste bué de branca. Atualmente, acho que é pula. Nessa liga de rompimento, você é o mais fraco. Arsenal Tula. E essa dica que eu vou te dar agora, você não vai conseguir entender por que eu falo que essa batalha foi empate, é inveja. Entende, ué? É que no corpo de jurado tem rappers que na minha idade não faziam o que eu estou a fazer.
Agora tu estás a perceber que o Lu Jaga aqui em Luanda é o melhor dos MCs. Tu pareces ser um rapper muito querido, o teu problema é de raiz. Tu não estás a perceber aquilo que eu estou a falar, tu não estás no meu nível de percepção. O meu fetiche sexual está com a tua mãe a fazer sexo dentro de um caixão. Esse mambo aqui é bem complicado. Mambo improvisado com mambo escrito conseguiu te romper. Lil Jaga mudou o rompimento na história do angolano, do rap angolano. O Wiki rompe o mambo que estava escrito e eu não estou a conseguir escrever. Porque rap no momento é aquilo que você faz na hora. A tua dama só ajoelha, mas ela não ora. Bateu, bateu, bateu. Aplauda, nigga, por favor. Sobrenatural, tens um minuto para desempatar. Então, por favor, mata o nigga. Yo, não estás no meu nível literário, podes crer. Tuas barras são tão curtas e básicas, desconfio que além do Pedrito, você também é do Bié. Não tens capacidade lírica para me enfrentar numa batalha, te falta muito conhecimento. Na batalha passada te mandaram trazer barras construtivas, hoje vejo que eu tenho blocos de 5 sacos de cimento. Yo, eu não sou uma pessoa, falo isso no mundo inteiro. Não mostro sorriso nas mulheres para não me pedirem dinheiro. Yo, estou te maltratando nessa batalha, você não me pensa nem por gasosa. Ocupas espaço desnecessário nessa liga, nunca vimos teu trabalho, hoje a versão atualizada do Bonito de Souza. Entre... Porra! Yo, o fato bateu, bateu. Acabou um minuto de Niga Sobrenatural. Agora vamos recorrer aos juros. Mais uma vez. We back. Mais uma vez, vou ter os juros. Dessa vez, vou começar com quem? Posso passar mais a batata aqui? Não. Muito bem, então vou começar com ela. Assim, eu acho que as pessoas estão muito erradas, não aproveitarem o pouco espaço que têm diante de uma batalha. Um minuto, se calhar, pode ser crucial para um gladiador demonstrar o seu verdadeiro valor diante de uma batalha. E tanto um quanto o outro mostraram-me que, infelizmente, não têm capacidade de mostrar o que querem fazer nessa liga. Eu poderia fazer conforme um outro júri fez noutra hora, que é dar para um empate, porque eu não senti o impacto de nenhum nem do outro adversário. Nesse momento, agora, por alguém que mais falou, não só por rimas, não, apresentou algumas coisas que eu poderia considerar como boas. Meu voto vai agora para o Sobrenatural, para mim é tudo, o Hacker MC está em casa. Dá-lhe agora, Edu! Black, por favor! Yeah, check it. Esse é o Black. Pessoal, sem mais, sem menos, Sobrenatural. Dois voltas Sobrenatural, dá-lhe as voltas do... Epa, pela primeira vez na vida, vai acontecer algo sobrenatural. Vou votar para o MPLA, que é o... Leo Jaga. Mas vence então o Sobrenatural. Mais uma vez agradecer a casa do senhor Pimentel, Bar Calvo. Vou ser sincero para vocês, ainda não me convenceram. Bar Calvo. Mas estava decidido. Bar Calvo, obrigado. Bar Canaua, obrigado por ter recebido o senhor Pimentel. E ficamos por aqui. Subscrevam no nosso canal do YouTube Face to Face, bem como no Facebook Face to Face. One!